Meu nome é Jorge, 51 chegou para mim. Já são muitas histórias e vidas. Já construí minha família, construir patrimônio suficiente para mim viver bem, não perturbar ninguém. O que eu gosto de ter perto de mim são os meus amigos. Meu trabalho é fundamental, mas em primeiro lugar é Deus. E hoje as pessoas que estão aqui são as pessoas que eu quis muito que estivessem aqui. Alguns não puderam vir, mas a vida é assim, todo mundo tem seu tempo, suas ocupações. Eu estou aqui torcendo por você, acreditando na nossa amizade, pois são 51 anos de muita maturidade e ainda espero viver muitos anos, se Deus permitir. Parabéns a mim, parabéns para você, parabéns a todos nós. Obrigado, meu Deus.